Tem gente que nesta manhã que o Senhor já tomou. Tem gente nesta manhã que o Senhor está batizando com o Espírito Santo. Tem gente nesta manhã que tem gente nesta manhã que não olhou para a luta. Tem gente nesta manhã que não olhou para a dificuldade, não olhou para a distância.